últimos 10 anos parou aqui por causa da pandemia, tem seguimento através das bandas aqui dos Funais da Luz. O 10º Festival de Bandas dos Funais da Luz é uma bienal, ou seja, acontece de 2 em 2 anos. Tivemos um interregno depois da pandemia do Covid-19 e agora retomamos o festival. É um festival que conta com 9 bandas de toda a Ilha de São Miguel, de vários dos todos os concelhos da Ilha de São Miguel e que nos orgulha muito a presença dessas filarmónicas aqui nos Funais da Luz. É um evento de organização do Centro Social e Cultural dos Funais da Luz. Contamos também, como sempre, com a charanga dos bombeiros voluntários de Ponta Delgada para a abertura e para o encerramento deste 10º Festival de Bandas de Música. Ou seja, os Funais da Luz é uma freguesia com tradição histórica nas filarmónicas. E a prova disto é que as nossas filarmónicas, hoje aqui presentes, trata-se de um recomeço após esses anos de pandemia, que dão um pontapé de saída para a abertura da Escola da Música por todas as freguesias. Este ano vão desfilar aqui 9 bandas. De quais são as freguesias? Exatamente. Este ano vão desfilar 9 bandas aqui. As bandas que vão desfilar aqui são a banda Nossa Senhora da Luz dos Funais da Luz, a banda da Candelária, da banda de Pico da Pedra, a banda de Rabo de Peixe, de Santa Bárbara da Ribeira Grande, a banda da Conceição da Ribeira Grande também, e a banda da Lagoa, e uma banda da Lagoa, do Conselho da Lagoa, e a charanga dos bombeiros, que já há bocadinho referi aqui. Obrigado, então, vamos aguardar. Na banda dos Funais da Luz, qual é a sua sensação de ver aqui esse aparato musical? Este set, como se sabe, tem sido todos os anos. É de 2 em 2 anos, não é? Sim, de 2 em 2 anos. E este ano já há 50 e tal anos, mas já assisti também. A idade não provou. Já assisti de para mais música. Sim. Isso é uma mais-valia para aqui, para os Funais da Luz, para a banda. O que acha desse festival que se passa aqui? Com certeza que é, e não há nada disto de cá na ilha, assim de tão grande como estas. Há certos festivais mais pequenos e que não se comparam com este, não é? Ok, muito obrigado, senhor. É, que te agradeço. Ok, obrigado. Vamos com mais um festival este ano. Arranque com força, ou nem por isso. Boa tarde, sim, já vamos para o nosso 10º festival, um pouco diferente de todos os outros, não esquecer que viemos de 2 anos de pandemia e sentimos que, embora a gente saiba que as bandas estão a passar umas grandes dificuldades e hoje a se retomar tem sido progressivo e difícil, vimos uma grande necessidade na realização do mesmo, tendo em conta essas mesmas fragilidades que acabei de mencionar. Temos que começar de alguma maneira. A organização desse festival é praticamente a mesma e tivemos também algumas dificuldades na concessão do mesmo, mas com entre ajuda a população também se ajudou e tenho a noção que vamos criar aqui uma boa tarde de domingo com as nossas filarmónicas, com filarmónicas um pouco espalhadas por toda a ilha, e que vai certamente correr muito bem e dignificar essa tradição que nós temos nas ilhas e em todo o mundo, que são as bandas filarmónicas. Mas os Funais da Luz aqui em São Miguel é que a tradição é essa banda, o único festival que se faz em São Miguel é a banda. Julgo do continente, não sei, mas da região autónoma dos Açores tenho a certeza, sim, que é os Funais da Luz, a freguesia dos Funais da Luz, que proporcionou isso em 89 e é um evento bienal, com algumas interrupções pelo meio, mas
é nos Finais da Luz que é conhecido. É um festival que dispensa apresentações, que toda a gente conhece, toda a gente espera ansiosamente que chegue a sua data para virem visitar e presenciar esse excelente momento. Mas sim, os Finais da Luz é a casa do Festival de Bandas e espero que todas se sintam em casa connosco no dia de hoje. Passou este ano, dada a pandemia, não se fez representar nenhuma banda de fora? Este ano não. Este ano, tendo em conta as dificuldades, são bandas de São Miguel. De São Miguel. Contamos com 9 bandas. Também temos um outro atrativo aqui a apresentar este ano, de um modo um pouco diferente daquilo que tem sido habitual. Mas julgo que as pessoas vão gostar. E pelas pessoas que aqui estão hoje, parece mesmo que vai ser um sucesso. E bem-vindos todos aos Finais da Luz, estamos sempre de portas abertas a todos que nos queiram visitar. Ok, obrigado, Sr. Presidente. Nada, obrigado, eu. As bandas de música: Lira Nossa Senhora de Estrela da Candelária, Banda Nossa Senhora de Luz dos Finais da Luz, Sociedade Recreativa Filarmónica Nossa Senhora das Vitórias Santa Bárbara da Ribeira Grande, Banda Filarmónica Voz do Progresso da Conceição da Ribeira Grande, Filarmónica Aliança dos Prazeres do Pico da Pedra, Sociedade Filarmónica Lira do Norte de Rabo de Peixe, Sociedade Filarmónica Estrela d'Alva de Santa Cruz da Lagoa, Sociedade Musical Nossa Senhora da Penha de França, Água Retorta, e ainda a Marcha de São Pedro, a Junta de Freguesia de Santa Bárbara e o Grupo Folclórico de Santa Cecília. Entretanto, temos a chegar aí já a charanga dos bombeiros voluntários de Ponta Delgada. Subtei-me a melhor irada. Thank you.
Paulo. Descanse. À vontade. Thank you.
Muito bem, Sr. Presidente, pode subir à tribuna. Agora a charanga vai abrir o desfile em sentido contrário. Vai posicionar-se no final das filarmónicas e depois encerra o desfile após a marcha de São Pedro sair daqui. Thank you.
saluto da parte da Rivera Grande. Thank you.
pau. Não foi para não. Thank you.
equipe da Pedra. Boas vindas aos Sinais da Luz, caros companheiros. Bem-vindos aos Sinais da Luz, caros amigos.
Thank you.
Candelária, aqui presente nos Sinais da Luz. Uma grande salva de palmas e obrigado pela vossa presença, mais um ano.
Thank you.